São visíveis os avanços. Hoje nós temos 54% das obras concluídas até o fim de maio. Provavelmente daqui até o fim do mês nós nos aproximemos dos 60%. Quarta-feira, a presidenta Dilma vai estar aqui assinando o maior empréstimo da história do Banco do Brasil para um ente federativo. É, o primeiro empréstimo do Banco do Brasil em condições internacionais. Desses 3.600, são 200 milhões que virão a mais para o Maracanã. Todo o recurso para a obra do Maracanã nós já garantimos. Isso é o mais importante, que dá tranquilidade também para tocar a obra.